Pessoal, gratidão primeiramente a Deus, depois a vocês, por assistirmos os vídeos. Sem você, esse canal não teria existido, pessoal, viu? Muito obrigado pelos likes, pelos comentários, positivos e negativos. Hoje, pessoal, vou mostrar uma excelente propriedade interior de Lagarto Sergipe, uma chacrinha 20 de frente por 56 de comprimento, com vários tipos de pé de fruta, pessoal. Olha pra esse aqui. Tá cheinho aqui, de graviola. Temos também laranja, manga e muito mais. A água aqui é de poço, água boa, água 99% mineral, energia, internet da fibra ótica. Uma casa muito simples, humilde, mas muito bem organizada no interior de Sergipe, Salgado. Nós estamos em torno aqui de 5 km do 13, nós estamos em torno de 22 km de Lagarto e 45 da capital, pessoal. Aqui nós temos posto médico, escola municipal e muito mais. Quer saber mais? Fica até o final do vídeo. Meu nome é Rodrigo, do canal Rodriguinho Sergipano. Fica até o final do vídeo, pessoal. Pessoal, seja bem-vindo ao canal Rodriguinho Sergipano. Com toda a humildade, pessoal, vou pedir para todos vocês inscrever no canal, ações, comentar, compartilhar daquele joinha lá. Hoje, pessoal, vou mostrar essa belíssima propriedade no interior de Lagarto Sergipe. É uma propriedade com meia tarefa de terra, pessoal, de frente exatamente 20 de frente por 48 de comprimento, pessoal. É uma mini chácara no interior de Lagarto Sergipe. Aqui nós temos água de poço, energia, internet da fibra ótica. Um lugar muito tranquilo, sossegado. Nós estamos em torno aqui de 22 km de Lagarto e é exatamente 5 km do 13, pessoal. 13 parece um povoado, mas parece uma cidade, certo, pessoal? É uma chacrinha bem organizada, com vários tipos de pé de fruta, uma casa simples e humilde. E fica até o final do vídeo, pessoal. Meu nome é Rodrigo, do canal Rodriguinho Sergipano. A propriedade, pessoal, começa aqui pra cá, pra você ver que ela tá toda muradazinha. Murada exatamente um muro de um metro, mais ou menos, com um poste de cimento, com quatro fios de arame. Na frente, umas fruteiras já nascendo aqui, aqui chama abacaxi. Um lugar muito tranquilo, sossegadíssimo, pessoal. Aqui nós temos energia, internet da fibra ótica, a água aqui de poço, viu? Água boa, água 99% mineral. Aqui já passa ônibus escolar, carro do lixo e carro de feira. Dia de domingo, pessoal, é dia de feira aqui no povoado chamado 13, viu, pessoal? Povoado muito bom, organizado. Aqui nós temos mercado próximo também. É, nós temos um posto médico, pessoal. É isso aí, pessoal. Que você quer paz, quer tranquilidade para sua família, não perca essa oportunidade no interior de Sergipe, Salgado. Meu nome é Rodrigo, do canal Rodriguinho Sergipano. É uma frente muito bonita, pessoal. Olha, uma casinha simples, mas muito bem organizada, pessoal. Um terreno com vários tipos de fruta, abacate. Aqui à frente, tem correio, campainha, pessoal. Olha. Olha lá, campainha. Olha, pessoal, bem organizada a chacrinha do rapaz, viu? Muito bem organizada. Aqui é um pé de jambo. Olha, muito bonito, pessoal, muito bonito mesmo. Rústica. Vou mostrar o quintal primeiro, depois eu volto para mostrar a casa para vocês. Olha, pessoal, um pé de abacate muito bonito, pessoal. Olha para isso aqui. Um lugar encantador, pessoal. Uma mini chácara no interior de Lagarto Sergipe. Você quer paz, pessoal? Quer tranquilidade para sua família? Não perca essa oportunidade no interior de Lagarto Sergipe. Meu nome é Rodrigo, do canal Rodriguinho Sergipano, pessoal. Casinha. Vou mostrar a casa para vocês. Frentinha da casa, pessoal. Pé de fruto. O rapaz gosta muito de planta aqui, pessoal. Olha. Aqui uma casinha para você guardar ferramentas, os equipamentos dele. Vou mostrar a casa para vocês aqui. No piso. Olha. Todinha de maçaranduba.
aqui é a casa, pessoal, viu? A madeira toda boa de maçaranduba, toda no piso. Uma casinha simples e humilde, pessoal, mas muito bem organizada, viu? Aqui é um quarto, quartozinho. Aqui outro quarto. Pra isso aí. Aqui é a louça. Aqui é a cozinha. Olha. E aqui é o banheiro, hein, pessoal. A casa precisa dar algum reajuste, mas o telhado intacto. E aqui, pessoal, a área de serviço, viu? Tá com telha de termite. Um galozinho. E aqui a riqueza, pessoal. Olha que lugar encantador. Olha pra isso. Um lugar muito bonito, pessoal, no interior de Lagarto, Sergipe. Aqui a área, pessoal, de serviço dele. Aquele... coisa, umas castanhinhazinhas. Olha que pé de banana, pessoal. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. A terra é muito boa, pessoal, muito fértil. Rica em água, pessoal. Aquele poço ali é inverno a verão. Você pode encher até um rio aí, ou um buraco aí de água, que tem muita água, bastante. Que pé de... pé de abacate, pessoal, dois pés de abacate, pé de manga ali, uma caixa exatamente de 900 mililitros, mais ou menos, mil litros mais ou menos, ou 2 mil litros, não sei, não tá fazendo ali. É uma casinha aqui pra, não sei que casinha é essa aqui, uma casinha pra guardar algum tipo de coisa. E a riqueza é aqui, pessoal, um poço muito bom, viu? Eu não vou abrir aqui. Aí eu vou abrir para vocês. Vou abrir para vocês aqui. Água lá, exatamente uns 10 metros de água. Vou deixar para vocês. Um lugar encantador no interior de Lagarto, Sergipe, pessoal. Nós estamos em torno aqui de 5 km do 13 a 22 km de Lagarto e exatamente a 45 da capital Aracaju, pessoal. Aqui é uma divisória bacana, pessoal, que lá você pode criar suas galinhas e aqui você pode seu lazer, hein, pessoal. Todo enramado certinho. Aqui é pitanga, pessoal. Pitanga. Olha. Pitangazinha. Economizar gás, fez uma cobertura, improvisou aí. É uma chacrinha no interior de Lagarto, Sergipe, pessoal. Não perca essa oportunidade. Você quer paz, quer tranquilidade para você e sua família? Não perca essa oportunidade, pessoal, viu? E aqui é a divisória, viu, pessoal? É exatamente, pessoal, 20 de frente por 57 de comprimento, mais ou menos, viu? E aqui é a área de lazer. Aqui ele faz isso aqui para treinar, para fazer musculação. Aqui é a área de domingo. Aqui é uma área também. Tá todo muradozinho esse lado aqui. Esse muro é do vizinho. Um pé de manga. Coqueiros. Tem uns 4 mais ou menos. Uns 6. Uma área muito boa, hein, pessoal. Limão. Tem 2 pés de limão aqui, tô vendo aí. Do verdadeiro. Olha. Tem essa divisória aqui, esse coisa que do lado de lá é a casa e do lado que lá é a área de lazer. É uma propriedade, pessoal, que é pouca terra para vocês que gostam de trabalhar pouco, tá entendendo? Que se aposentou, não quer trabalhar bastante. Essa é a terra para você adquirir, certo, pessoal?
Mas tem aqui coqueiro, laranja. O limite é essa cerca aqui, pessoal. Pé de jaca. É bem curtinho, pessoal, bem curtinho mesmo, viu? É exatamente 20 de frente por 57 de comprimento, mais ou menos. Eu tô dizendo assim, viu, pessoal, mais ou menos isso, viu? O limite, pessoal, é essa cerca aqui, viu? Limite essa cerca aqui. Tem cajueiro também ali. Não, cajueiro não faz parte. Não tinha laranja. Pé de graviola aqui cheinho, pessoal. É, isso aqui. Cheinho, desperdiçando. Olha. É pra isso aí, pessoal. Hein, pessoal? Hein, pessoal? Uma delícia, viu? Hein, pessoal? Aqui é de graça e tá cheinha, olha. Tá cheinha, tudo madurinha, olha. Olha no chão. É isso aí, pessoal. É, o vídeo de hoje foi isso aí. É exatamente, pessoal, 92 mil essa propriedade no interior de Lagoa Sergipe. É uma propriedade muito boa, pessoal, que é pequeno demais. Dá pra você, uma pessoa cuidar direitinho aqui. Não adianta você comprar muita terra que você vai ter dor de cabeça, certo, pessoal? É 92 mil e aceita a proposta, pessoal. Nós estamos em torno aqui de 5 km 13 a 22 km de Lagarto. É uma comunidade muito boa, o povo muito acolhedor. Você quer paz, quer tranquilidade, não perca essa oportunidade no interior de Sergipe, Salgado. É isso aí, pessoal, até o próximo vídeo.